Ah, o segredo agora é outro. Se você não me segue no Instagram, segue aí, @AdrianoMuralha1. Eita, galera, peraí, Toguro me ligando. E aí, pai? Beleza? Ah, pô, então, tô gravando um vídeo aqui. Quando eu volto pra Casa Maromba, então, pai, eu devo chegar aí no máximo dia 15, pai. No máximo dia 15 eu tô aí. Peraí. Tu tá querendo falar as verdades pros meninos da Casa Maromba e não sabe como falar? Ah, pai. Tá com vergonha? Vou te passar um macete. Peraí. Peraí. Vou mostrar. Toguro, galera. Toguro quer falar a verdade pra galera da Casa Maromba e não sabe como falar. Toguro. Liga o modo foda-se, que é o modo foda-se. Tu vai chegar, ó, uma cápsula de termogênico, Black Vibe, ou o termogênico que tu usa aí, qualquer um. Ó, Venom da Drago, um scoop. Café? Espera a lomba bater e eu já volto. Se você não é inscrito no meu canal, brother, se inscreve aí e dá o like. Tamo junto. Deixa a lomba bater, Toguro. Eu vou te ensinar como chegar na Casa Maromba. Valeu. Bateu a lomba, Toguro. Já vai em mente. Quem pega primeiro? Beto. E aí, galera, beleza? Eu quero uma reunião aqui na Casa Maromba agora. Eu quero todo mundo aqui. Bora! Bora! Bora, pô! Todo mundo! Cadê o mijão do Beto que mijou no sofá? Vem cá! Pô, Beto! Mijou no sofá, bicho? E o Muralha, inocente, ainda foi cheirar teu mijo pela manhã. Dormiu no mijo, Muralha. Deitou no mijo pensando que era água. Cheirou teu mijo, Beto. Vacilo, bicho! Mas isso tá tranquilo. O que foi? Eu passei o quê pra tu fazer na casa, Beto? Não foi todo dia colher a porcaria do lixo? E por que tu deixa aí borrar o lixo, capeta, pra jogar o lixo fora? E aí vê se tu nem joga. Eu tenho que pegar tu aqui e falar pra tu jogar o lixo. Tu já sabe? Maldiçoado. Faz o trabalho, Beto. Só quero isso, bicho. Lixo limpo. Vesgo, olha pra mim direito. Olha pra mim direito, Vesgo. Olha pra mim direito. Porra, Vesgo. Mais de 4 mil reais de energia, cacete. Tu trabalha pra mim pra quê? Não é pra falar as coisas pra mim, bicho? Fechar parceria? E por que tu não viu? Tu não viu, não? A conta atrasada, cacete. Vacilo, Vesgo. Tô te pagando, pô. Ou não tô te pagando? Tô te atrasando teu salário? Tô te atrasando teu salário, bicho? A partir de hoje eu quero contas. Eu quero tudo em dia, Vesgo. Tudo. Eu quero tudo em dia. Tu é meu braço direito aqui, cara. Cadê a postura? Quero moral, quero postura. Tá rindo por quê? Tu tá rindo por quê? Olha direito pra mim, pô. Tu tá rindo por quê? Tá me achando cara de palhaço aqui? Tá me achando? Outra coisa. Acabou a baderneira na casa, bicho. Meu brother Muralha aqui não dorme direito por conta que vocês ficam badernando, dormindo até. Vai dormir. Tem dinheiro que nem dorme, cacete. A partir de hoje, 11 da noite no máximo, todo mundo dormindo cedo nessa casa. Cala a boca! Cala a boca, Matheus! Tô falando, bicho! Tu vai filmar o quê? Desliga a câmera! Cacete! Tu tá alucinado? Calma, bicho! Tô falando aqui! Depois tu fala! A partir de hoje, horário para dormir. Tem atleta na casa. Meu parceiro Muralha não tá dormindo direito. Alucinado de altas drogas tomando aí. Só fica doido agora pela Casa Maromba, pô. Deixa o cara dormir, bicho.
Sujou nessa casa, eu quero limpeza a partir de hoje, eu quero limpo. Se desgraçar aqui na casa, eu quero tudo limpo, pô. Vou precisar dizer de novo que eu quero tudo limpo a partir de hoje. O desgraçado que eu ver sujando e não limpando minha casa vai vazar. Vai pra fora. Horário de dormida. Festa na casa maromba só quando eu tiver presente. Só quando eu tiver presente. Horário pra acordar. Horário pra dormir e horário pra acordar. Eu não quero saber se você é gamer ou se você é o capeta. A partir de hoje, todos na casa maromba tem que treinar, bicho. Eita de graceira. Tu tá entendendo? Todo mundo tem que treinar. Não quero... Eu não quero saber o que você veio fazer na casa, mas você tem que praticar atividade física. Eu quero motivação aqui dentro aqui hoje. Motivação. Eu quero motivação. E outra coisa, vocês meninas, por que tá rebolando o rabo aí, mostrando o rabo aí? A partir de hoje, nada de estar mostrando o rabo. Porque tem neguinho aí, só tem muitos punheteiros aí. Só estão aqui pra ficar olhando o rabo de vocês, cara. Postura hoje. Eu quero postura das meninas. Postura. Beleza, meninas? Postura aí. Organização. Eu quero organização na casa aí, das meninas aí. Acabou a bordomia na Mansão Maromba a partir de hoje. Quem cortar errado e eu pegar, vai vazar. Vocês têm tudo pago aqui, bicho. Internet, TV, água, luz, comida, suplementação, capeta, academia, grátis. Eu pago tudo pra vocês, cara. Falta um gás aqui dentro e vocês não querem colaborar com a desgraceira do gás. Tem que pagar gás. Acabou o gás, acabou a água, compra água. É preciso, muralha, juntar a cotinha de vocês aqui, acordar todo mundo pra vocês comprar o gás, bicho. Outra coisa, quando eu estiver viajando, quando eu estiver nos eventos, quando eu não estiver na Casa Maromba aqui e faltar comida, faltar as coisas, eu não quero ninguém me ligando. Toguro, acabou a comida. Vocês se reúnem, todo mundo, a partir de hoje, se reúne todo mundo e compra comida, bicho. Ou compra, passa fome, bicho. Estraga comida pra cacete nessa casa. Tô puto com vocês, já era pra eu ter falado isso pra vocês há muito tempo, tô puto. Muito estrago de comida. Eu agora, pegar vocês agora, que eu pegar estragando comida, eu vou esfregar comida na cara de vocês. Poxa, cara. Tem tudo, pô, tudo. Não queria passar na cara, não, mas vou passar, bicho. Vocês têm tudo aqui, graça. De graça, pô. Só comer, treinar, dormir, fazer o que tem que fazer, gravar conteúdo aí pro canal de vocês. Tô vendo neguinho aí que tá na casa só... Cadê o conteúdo, meu irmão? Vamos acordar, galera. Camarão que dorme, a água leva, bicho. Beleza? Daqui a pouco vocês estão aí, cara. Vocês não vão passar muito tempo aqui na minha casa comigo, não. Daqui a pouco vocês vão vazar. Vão vir outros, entendeu? Vão vir outros, outros. E aí? O que é que vocês vão fazer lá fora? Vou vir um arrependimento. Ai, eu queria estar na Casa Maromba. Queria, mas não tá mais. Nem vai entrar na minha casa, bicho. Não quero vagabundagem aqui. Eu quero gente que some. Some. Então, a partir de hoje, vai ser isso. Ou corta certo, ou eu vou botar pra fora, na cara dura. Doe quem doer. Goste quem gostar. A casa é minha. E é isso. Foda-se.